Olha aí, pessoal, gravando novamente aqui no Pistão Sul de Taguatinga. Sexta-feira, 16 horas. Acabei de sair do serviço. Umas nuvens pesadas aí, talvez ameaçando chuva aí. Mas é isso aí, fazendo uma comparação de câmeras aqui da Z7, uma chinesinha, a câmera com um chipset Novatec, o mesmo da GT, mesmo chipset. Estou fazendo a comparação para ver se a lente é a mesma coisa, se tem a definição de imagem, as duas gravando em 720p. Sinal fechado aqui, agora abriu. Estamos perto aqui da Avenida Hélio Prates, da entrada da Hélio Prates, que vai para entrada direita, que vai para o Taguacenta, da Ceilândia. O centro de formação de praças da PM, centro de formação de soldado aqui do lado direito, da Polícia Militar do Distrito Federal. E à direita aqui entrando para ir para Ceilândia, Taguacenta. Indo direto aqui vai para Taguatinga Sul. Esse aqui é o Pistão Norte de Taguatinga. E é isso aí, tem um pouquinho de sol aqui ainda, ameaçando chuva, mas tá tranquilo. Região bem arborizada aqui, o Pistão. Vamos ver como que fica uma gravação interna aqui. Aí, acho que ficou legal, não tô vendo o outro lado, mas eu acredito que deve estar ficando bom. Mostrando uns ângulos diferentes da câmera. É isso aí. Tranquilo, velocidade aqui é só 60. Saindo dos rodas. Pouco nublado agora, mas tudo bem, o sol estava quente. Mas é isso aí, vamos aproveitando esse final de semana, sexta-feira tranquila aí. Dando um alô aí para todos meus amigos aí do YouTube. Passei uns tempos sem postar uns vídeos aí, mas agora vamos continuar aí postando, fazendo testes, fazendo aqueles passeiozinhos que eu prometi para vocês na cidade aí. Se o pessoal estiver gostando, assistindo os vídeos, compartilhando, dando um ok, aí eu vou continuar gravando. Enquanto tiver incentivo da galera aí, a turma estiver gostando dos vídeos, eu tô gravando aí, tranquilo. Todo final de semana eu passeio mesmo, eu vou aproveitar o passeio e gravo uns videozinhos e mostro pra vocês o Distrito Federal. Aí fazendo essa brincadeirinha, gravando com a câmera pra lá, outra pra cá. Ver como é que fica, né? Carrinho limpo aqui do lado direito. Só curtindo umas músicas livres aqui pra não ficar sujo no YouTube. Pra não perder o áudio. Uma gravação dessa a gente não pode perder o áudio, né? Não adiantou muita coisa ter vindo pra esquerda, não. Pessoal, um pedacinho aí do vídeo. Vou virar a câmera para lá de novo. Não sei se vai ficar bom esse que eu tô fazendo aí.
Fazendo um negócio meio aleatório aqui, sem nada a ser planejado aqui, só mudando aqui de todo jeito. É isso aí, para o vídeo não ficar muito longo, vou chegando aqui no centro da Taguatinga, essa área que eu já filmei muito para vocês. Tem vários vídeos aqui passando por aqui, nesse centro. Depois a gente filma mais. Amanhã vamos passear por aí. Vou planejar onde eu estarei gravando amanhã. É isso aí, valeu, até mais.